gente, sejam muito bem-vindos ao meu canal, começando mais um vídeo por aqui e um vlog da minha segunda-feira. Vocês viram aí já um pouquinho da minha manhã, agora são 8h10 em ponto e eu já acordei 5 da manhã, tomei meu super coffee, fui pra academia, voltei, tomei café da manhã, preparei uma saladinha de frutas improvisada para Matheus levar para o trabalho. Dei um jeito na cozinha, então esvaziei lava-louças, enchi com as louças sujas, lavei louças que precisavam ser lavadas à mão, arrumei a cama, fui tomar banho, fiz meu skincare, passei protetor solar e cá estou eu agora para seguir pro dia. Vou sentar ali na mesa para trabalhar, editar o vídeo do canal e logo em seguida, assim que eu acabar, eu vou ao mercado fazer as nossas comprinhas da semana. Então hoje eu preciso fazer as compras pra semana. Quarta ou amanhã eu vou fazer as compras do mês. Hoje também vou preparar as comidinhas aí pra semana. E esse é um ponto importantíssimo, né, que conecta um tema que vai ser o mote aí desse vlog de hoje. Que é, comecei hoje uma semana que eu estou chamando de zero erros. Vou focar bastante nessa semana na minha alimentação, em prática de atividade física, na minha rotina, né, na hora que eu acordo, na hora que eu vou dormir. Esses três pontos aí principais vão ser bem certinhos aí essa semana. E eu estou, né, fazendo esse compromisso social aqui com vocês. E aí eu vou mostrando, enfim, vocês vão acompanhando aí também. Mais uma vez que a gente fala, né, sobre isso, a coisa se torna mais séria. Então eu venho aí de algumas semanas meio flexíveis em relação a isso. Passei 10 dias viajando, 10 dias que eu não fiz exercício, 10 dias em que eu não me preocupei na hora que eu tava acordando, 10 dias em que eu comi tudo aquilo que tava ali à minha disposição, tudo que eu queria, sem também nenhum controle em relação a isso. E qual o problema disso? Nenhum, na minha cabeça. Foi ótimo, foi incrível, foi maravilhoso. Mas essa não é a minha rotina, essa não é a vida que eu gosto de levar todos os dias. E na semana passada que eu voltei, e somado a isso, eu também voltei a comer açúcar, né? Que eu fiquei 40 dias aí sem comer açúcar. E isso, obviamente, dá uma ajudada na alimentação. Mas na semana passada que eu estava liberada, né, a comer açúcar, eu comi muito doce. E aí isso fez com que eu comesse não só doce, mas que eu beliscasse ali ao longo do dia. Enfim, então esse final de semana, eu e Matheus, a gente falou, ó, vamos dar um basta nisso, vamos mudar. E aí, essa semana a gente decidiu que seria uma semana com mais foco mesmo nesses três principais pontos, né, que eu falei. Alimentação, que aí envolve tanto a comida mesmo, comer certinho, tendo no máximo duas refeições ali livres na semana, seguindo o nosso plano alimentar e bebendo água certinho. O nosso sono barra rotina, assim, então acorda cedo e dormir mais cedo, né, seguir aí esse foco. E exercício físico, né, então praticar exercício físico todos os dias. A minha meta é fazer 3 dias de corrida e 4 dias de musculação. Sendo que em algum deles a corrida e a musculação pode ser no mesmo dia, pra que eu descanse um dia se eu quiser. Mas eu quero cumprir esses 7 treinos, né, os 4 de musculação e os 3 de corrida. E é isso! Então vamos começando essa semaninha, e aí vou compartilhando com vocês, vou dando algumas dicas aí de como conseguir, né, ter essa rotina e o que é que a gente pode fazer no nosso dia a dia para que a gente consiga cumprir com isso que a gente estabeleceu. E a primeira delas que eu já trago para vocês, que é em relação ao acordar, que é, no meu caso, né, a hora que eu quero conseguir acordar, que eu quero levantar da cama, é 5 da manhã. Por quê? Porque eu defini assim, eu gosto da sensação de acordar cedo, o acordar com o mundo em silêncio, pra mim é muito gostoso, e eu sinto que o meu dia rende muito mais. Então, se eu não acordar às 5, eu vou dormir durante esse tempo, e muito provavelmente eu vou deitar pra dormir de noite na mesma hora. Eu não vou dormir mais tarde, porque eu acordei mais tarde, necessariamente. Meu dia se encerra basicamente no mesmo horário, eu tendo acordado muito cedo ou não. E eu não sou, naturalmente, uma pessoa noturna. Então, chega ali no final do dia, não é que eu vou acordar mais tarde, mas eu vou ficar até 11, meia-noite trabalhando no computador, por exemplo, ou lendo, ou estudando, ou fazendo qualquer coisa do tipo. Isso não acontece na minha rotina. Eu acabo encerrando o meu dia no mesmo horário, independente da hora que eu acordei. Então, quando eu acordo mais cedo,
eu sinto que meu dia rende mais, eu já começo o dia mais ativa mesmo. Então o acordar cedo pra mim não é simplesmente o acordar cedo, é o acordar cedo e já ir fazer exercício. Então eu já elimino, né, uma tarefa que eu vou fazer ao longo do dia e já sigo, né, pras demais coisas. Então agora são 8 da manhã, eu já treinei, já dei um jeito na casa, a cama já tá arrumada, já coloquei roupa na máquina pra lavar, já vou sentar ali pra trabalhar. Então seria muito diferente de eu ter levantado às 7, por exemplo, e ido direto tomar café e depois agora 8 sentar no computador. O acordar cedo pra mim é importante por esse motivo, mas pode não ser importante pra você. E eu acho que é muito importante que a gente reflita, né? Assim, faz sentido acordar que horas? Faz sentido acordar 5? Faz sentido acordar 6, 7, 8, 9? 10, qual é o meu horário de levantar? Uma vez definindo, e aí principalmente se é uma coisa que vai te tirar da zona de conforto, né? Então, obviamente, quando o despertador toca às 5 da manhã, eu quero continuar deitada dormindo, eu não quero levantar. Mas eu entendi que pra mim faz sentido fazer isso e tá muito bem estabelecido o que é que eu vou fazer assim que eu levantar. Então tá muito claro, eu vou levantar por quê que eu vou levantar e o que que eu vou fazer assim que eu levantar. Então sugiro também que vocês tenham isso muito bem definido. E uma vez que o celular despertou, não negocia, levanta. Só é difícil, vai por mim, só é difícil levantar. Levanta, vai logo pro banheiro, já lava o rosto, você vai ver que você já vai estar ali disposto. Obviamente, se eu sair do banheiro e deitar na cama, eu vou dormir de novo? Claro, mas aí a gente vai seguindo uma coisa atrás da outra, já tomo meu super coffee, já visto minha roupa, e aí o dia começa. E eu não abro margem aí pra voltar e dormir. Então fica aí com essa primeira dica que pode ajudar na hora de acordar e no que fazer depois. E obviamente, pra eu acordar cedo, eu também preciso dormir consideravelmente cedo. E o horário que pra mim é limite assim pra eu dormir é às 10 da noite. E é isso, agora bora seguir aqui pro dia. E eu vou mostrando aí ao longo do dia que for rolando por aqui. Olha como tá o dia hoje. Dá pra enxergar nada. Ali é o mar. Não dá pra ver nem sinal. Vida ao editado, agora são 11 horas e a minha programação era ir ao mercado, né? Terminar de editar o vídeo, ir ao supermercado comprar nossas coisas da semana e já engatar em fazer as comidas. Mas o tempo tá desse jeito, o mercado que eu gosto de ir não tem estacionamento coberto, o que é tudo bem, eu poderia ir em outro. Só que como já são 11 horas, eu resolvi mudar um pouquinho aqui a ordem das coisas. Eu vou preparar comida pra mim com o que tem aqui, porque tem coisa que dá pra eu fazer pra comer. E aí almoço, vou tirar as roupas da máquina que já ficaram prontas. E aí vejo como é que vai estar o tempo pra daí ir ao mercado. E agora bora ali pra cozinhar. Ó, eu tenho aqui batatas que eu comprei semana passada. Eu vou pegar aqui uma ou duas pra eu preparar. Daí eu não sei se eu coloco na air fryer ou faço tipo um purezinho. Vou decidir agora. E eu tenho aqui esse pacotinho que tem dois, eu acho, medalhões de filé mignon. Daí eu vou esperar ele descongelar, só que eu quero fazer iscas. Então eu vou fazer uma isquinha de carne. Acho que eu vou fazer um purê de batata. E aí eu como junto e eu tenho salada. E esse vai ser o meu almoço. Super simples, prático, mas dentro do plano 100%. Coloquei a batata aqui pra cozinhar. E uma diquinha, ó, pra descongelar carne mais rápido. E aí, sobretudo essa aqui que tá bem pequena, eu vou, antes de partir pra micro-ondas, eu vou colocar aqui, ó, um pouco de água quente em volta desse bolzinho, pra ela ir descongelando. Ó, logo o gelinho aqui começa a derreter, porque o pote fica quente. Mas não é o suficiente pra cozinhar a carne, né? Obviamente. E se não der tempo, aí sim eu parto pro micro-ondas. Agora são 11h17, vou deixar ele até umas 11h30, 11h40 e eu vejo se eu já consigo preparar. Ó, 11h34, tirei roupa ali da máquina, coloquei mais roupa. A batata, eu acho que já tá quase boa. Vou espetar aqui pra ver. E como essa carne, ela tá grossa, né, o pedaço, o meio ainda tá bem congelado. Apesar de que aqui em volta, ó, já dá pra ver que ela descongelou bem. Só que aí eu vou levar pro micro-ondas de 10 em 10 segundos pra não cozinhar essa carne, só pra esse gelo descongelar um pouco, né, derreter. Acabei colocando a carne no micro-ondas na função descongelar, ficou uns 2 minutos e, ó, quase cozinhou aqui uns pedacinhos, o que não deve de forma alguma acontecer. Mas como ela tava descongelada do lado de fora e dentro tava muito congelada, enfim, tava com níveis diferentes aí de congelamento a peça toda. Mas agora eu vou... eu cortei ela ali, né, liguei a panela, vou fazer um picadinho. Então vou esquentar aqui essa panela bem, fritar aquela carne.
Depois refogar um pouquinho de cebola, alho. Enfim, vou mostrando aqui pra vocês. Enquanto a batata ainda tá aqui, vou deixar aí cozinhando mais pra finalizar aqui tudo junto. Ó, 11h57, comidinha na mesa. Tirei ali um último resto que tinha de salada pra eu comer, preciso comprar hoje. A carne, vocês viram aí como eu fiz, mas basicamente refoguei ela no azeite. Depois temperei com sal e pimenta do reino. Separei a carne, refoguei cebola e alho. Coloquei um pouquinho de extrato de tomate e um pouco de água. Meio que pra dar esse molhinho assim nela e só. E purê de batata, simples também, que é só batata, leite e manteiga. Aquele erro que a gente comete, a gente sabe que é um erro, mas ainda assim a gente faz. Eu almocei, daí eu fui dar um jeitinho na cozinha, lavei o que precisava lavar na mão, coloquei na máquina o que precisava colocar. Dei um tapinha no fogão, que tá sujo, preciso lavar realmente com desengordurante, mas acabei passando só um paninho assim pra tirar o excesso de sujeira que tinha, porque eu vou cozinhar logo mais. Passei um aspirador na cozinha, aproveitei pra vir aqui na sala também e passei um mop rapidinho no chão da cozinha. Porque como eu fiz a carne, acabou respingando, né, gordura, não tem jeito. E aí, pra não ficar pior, passei um paninho também no chão, né, um mop. Daí deitei aqui no sofá e cá fiquei. Eu vou esperar, precisar de mais uns 40 minutos pra roupa ficar pronta na máquina, porque como eu coloquei pra secar, porque hoje o tempo não tá colaborando, e como eu tinha algumas maquinadas de roupas pra fazer, eu acabei colocando pra lavar e secar. Se eu sair, ela vai ficar muito tempo na máquina seca, né? Então eu vou esperar uns minutinhos pra terminar, e aí eu já tiro, coloco a próxima maquinada, que aí vão ser as roupas de academia, e aí sim eu saio e vou ao mercado. Também já parou a chuva, então ótimo, porque dá pra eu ir no mercado que eu vou sempre. E aí, quando eu voltar do mercado, eu cozinho. E vai ser bem simples o menu também, não vou fazer muita, muita coisa não. Gente, eu fiz essa sobremesinha aqui. Que negócio bom! Fiz um creminho de whey, whey de chocolate branco. E coloquei um pouquinho de geleia e levei pro congelador. Fica puxentinho, nossa, muito bom. A roupa ficou pronta, que eu tava esperando, só que tá molhada ainda. Secaram todas, coloquei mais 30 minutos e aí decidi sair logo pro mercado. Acho que eu não vou conseguir fazer em 30 minutos, então a roupa vai ficar esperando um pouquinho, mas tudo bem. Vamos lá comprar o que precisa pra gente fazer nossas comidinhas da semana. Tudo que eu queria e precisava, e graças a Deus por isso. E aí, saindo agora do mercado, falando isso aqui com vocês, lembrei de uma coisa, que é o seguinte: tem uma amiga minha que produz conteúdo pra internet também, e ela fala muito sobre reprogramação mental. Esse termo eu nem conhecia, inclusive, foi conhecer ouvindo ela
ela falar. Mas o que diz basicamente é sobre mudar a nossa forma de pensar em relação a algumas crenças limitantes que a gente naturalmente tem. Todo mundo tem crenças limitantes em relação a N áreas da vida, mas uma delas, eu diria talvez que a mais comum, é sobre dinheiro, no geral. E aí, em resumo, enfim, é um assunto que dá muito pano pra manga, assim, e eu posso depois indicar o perfil dela caso vocês queiram consumir esse tipo de conteúdo. Mas uma das coisas que eu tava falando, que eu tava refletindo esse final de semana, era sobre, por exemplo, a gente trocar o eu tenho que por eu posso. Então, ao invés da gente pensar, nossa, eu tenho que ir ao mercado, que saco, é pensar, nossa, eu posso ir ao mercado, que bom que eu posso ir ao mercado. É, ao invés da gente pensar, ah, eu tenho que pagar hoje os meus boletos, eu posso pagar os meus boletos, que bom que eu posso pagar. Então, mudar sempre o eu tenho que ir pro eu posso. Eu acho que essa é uma reflexão muito interessante, sobretudo no nosso universo aqui de muitas donas de casa, enfim, que muitas vezes a gente tende a pensar, ai, que saco, eu tenho que lavar roupa. Um outro ponto que se relaciona um pouco da forma como a gente fala também é que a gente tende muito a fazer no mercado, e eu já fiz várias vezes, que é reclamar do preço das coisas. Ai, três sacolinhas deu R$100. Ai, mercado é super caro. Ai, tá tudo muito caro. Ai, enfim. E sempre pensar no que bom que eu consigo comprar aquilo que eu quero, que eu preciso, né? No meu caso, graças a Deus, a gente pode comprar muito além do que a gente precisa necessariamente. A gente pode escolher o que comprar. Fica essa reflexão aí com vocês sobre mudar a forma como a gente fala, né, no geral, sobre algumas coisas. Vai ficar escuro agora, acabei de entrar aqui na garagem. E chegando lá em casa eu mostro o que eu comprei, mas eu já mostrei aí, né, em pequenos trechos. Bora desarrumar tudo e começar a missão aqui de cozinhar. Bagunçado aqui em cima, mas vamos lá pro que eu comprei. Pão, frango, peito de frango, 2 kg, alface americana, pimentão vermelho, pimentão amarelo, couve-flor, creme de ricota, cenoura, batata, cebola roxa, tomate, uvas, tempero Ana Maria Braga para eu experimentar, queijo assim em bloco porque eu quero ralar e em fatia, ovos que estão aqui, e comprei esse pacotinho de 400 gramas de carne suína para experimentar. Eu vejo a Fê sempre fazendo carne de porco na casa dela e eu confesso que eu nunca fiz. Daí comprei filé mignon em tiras, vou fazer na air fryer mesmo, inclusive ele sugere aqui, e aí vamos ver como é que vai ficar. Bora começar a colocar a mão na massa aqui. E aí, antes de começar, vou contar aqui pra vocês tudo que a gente vai fazer. De proteína, vocês viram aí que tem peito de frango e tem filé mignon suíno. Vou preparar os dois. O peito de frango eu quero fazer em cubos, bem soltinho, e vai ter filé mignon suíno, que eu vou fazer na air fryer. De carboidrato, eu vou fazer purê de batata. Daí a batata que eu comprei, eu acabei de guardar, e peguei a batata que eu já tinha comprado no final da semana passada, e vou fazer todo de purê. Então eu vou deixar toda aquela batata ali, que vocês vão ver a quantidade mais ou menos, de purê, e vou deixar algumas batatas inteiras mesmo, crua, na geladeira, que dá pra gente improvisar algum jantar rapidinho. Dá pra fazer uma batata recheada com o próprio frango, dá pra eu só cozinhar e comer a batata com sal e pimenta do reino, que eu também acho uma delícia. Dá pra fazer na air fryer, então deixaremos a batata aí crua pra caso a gente precise consumir em algum outro momento. E vou fazer também, que eu nunca fiz, vou testar pra ver se vai dar certo, bolinho de arroz, porque sobrou arroz da semana passada e eu vou tentar reaproveitá-lo aqui fazendo um bolinho de arroz, misturando ovo, um pouco de farinha de aveia, temperos, enfim. E aí eu vou tentar fazer no forno o bolinho de arroz. Não quero fazer frito, né, por motivos óbvios, e air fryer eu já vou usar pra carne, então talvez não dê pra fazer os dois na air fryer. Então, 2 proteínas, 2 carboidratos, e de legumes eu vou fazer cenoura e pimentão no forno, que eu acho que fica uma delícia.
E tem alface e tomate pra comer aquela saladinha fresca que eu gosto, né? Salada crua. E trouxe também a couve-flor e o creme de ricota que eu quero fazer pro jantar. Então eu vou tentar fazer hoje à noite, não vou prepará-lo aqui agora. Fazer tipo um quichezinho sem massa, que é só a couve-flor meio semi-cozida, assim, né? Um pouco cozida, sem amolecer muito. Mistura com creme de ricota, ovo, um pouco de queijo e leva pra air fryer. Ou pro forno, enfim, pra dourar bastante e meio que dar uma gratinada nessa couve-flor, acho que vai ficar uma delícia. Então vamos lá, eu vou começar a primeira coisa aqui, cortando a cenoura e o pimentão, pra gente já levar pro forno, porque aí fica um tempinho até ela dourar bem. Coloquei aqui nesse bowl cenoura, pimentão vermelho e pimentão amarelo. E agora bora temperar. E eu vou usar esse temperinho que eu acabei de comprar no mercado, que tem várias coisas. Sal, alho granulado, alho em pó, cebola em pó, cebola granulada, manjericão, manjerona, orégano, salsa, tomate. Vamos experimentá-lo. Forrei a assadeira com papel para não grudar e agora bora colocar os legumes. Bora agora pro purê de batata, descascar as batatinhas e colocar para cozinhar. Pausinha aqui de 10 minutos para fazer um lanche que bateu a fome. Iogurte, whey de butter cooks, banana, uva e granola. Delícia, delícia, delícia. Vou ver aqui como é que tá os legumes. Tá cheirando muito. Vou dar só uma mexidinha. Tá bem molinho. Então eu vou deixar mais tempo aqui pra ficar dourado. Enquanto isso, vamos pro frango. Na verdade, eu vou aqui primeiro pra carne. Agora sim, vamos pro frango. Cortar o frango meio congelado, sem ser totalmente, porque é impossível, mas ele quase descongelando, mas sem descongelar 100%, é muito mais fácil. Acabei de decidir que eu vou temperar o frango e vou armazenar nesse pirex, porque como ele ainda tá um pouco congelado, se eu fizer ele desse jeito vai ser bem ruim. E aí eu aproveito pra deixar ele pegando bastante o tempero. Vou usar esse aqui, já mostrei várias vezes, e é muito saboroso. Carne de porco no air fryer, batata no cozinhando, legumes no forno, falta só o bolinho de arroz. E eu vou fazer agora, colocar no forno também. E aí acaba. E aí eu coloquei o frango na geladeira. E aí na hora de comer é só colocar no air fryer e fazer rapidinho na frigideira. Eu não fiz, porque como eu expliquei, ele ainda tá congelado. E aí eu vou ter que esperar descongelar, vai demorar um tempo ainda. E é muito importante que o frango esteja 100% descongelado, ou qualquer outra carne, né, quando a gente for fazer. E como eu tô fazendo já esse filé mignon suíno, a gente já tem comida
tanto pra amanhã quanto pra hoje de noite, né? Ou hoje de noite ou amanhã, acho que não dá pros dois. Mas aí, amanhã, de qualquer forma, caso a gente coma o filé mignon, tem como fazer o frango. Já vai estar descongelado e ele também já vai estar bem com o sabor do tempero. Bolinho de arroz. E assim, a receita vai ser fontes, vozes da minha cabeça. Eu vou fazendo aqui, colocando coisas. E é isso. Começando, claro, com o arroz. Vou colocar 100 gramas de queijo. Aqui tem 200, então vou pegar metade e ralar. Tô colocando nessas forminhas e pressionando assim, só porque eu achei mais fácil do que fazer os bolinhos. E aí eu ia ter que forrar uma assadeira. E aqui eu acho que vai ser bem simples pra desenformar. Daí eu coloquei aqui o arroz, eu não sei qual era a quantidade que tinha, acabei não pesando. Foi o arroz que eu fiz na semana passada. Daí coloquei 2 ovos. Um pouco de farelo de aveia e 100 gramas de queijo, mussarela ralado. Pronto, deram 2, 4, 6, 8, 9 bolinhos. Escorri a água do purê, agora bora amassar. Tirei um bolinho ali pra experimentar e ficou uma delícia. Já vou desligar ali o forno e tirar o restante. Ele ficou bem crocantinho por fora e macio por dentro. Ai, tá pegando fogo. Daria pra ele estar talvez mais cremoso dentro. Dá pra aprimorar um pouco a receita, mas ficou muito gostoso. E o principal que foi no forno, não foi frito. Tá aqui o resultado final de tudo. A cenoura e pimentão assados. Purezinho de batata, carne de porco da air fryer, frango temperado pra fazer na hora e os bolinhos de arroz. E é isso, gente. Finalizei agora tudo por aqui. Já lavei a louça também e coloquei algumas coisas na máquina. Agora são 18 horas e daqui a pouco vamos preparar pra jantar e logo depois dormir. Vocês viram aí que eu acordei super cedo. E algumas coisas aqui pra falar, né? Ponto número 1, super rápido. O purê de batata eu separei em 2 vasilhas, porque eu vou ver se a gente vai jantá-lo hoje. Se a gente jantar e já der uma baixada, daí eu não congelo nenhum. Se a gente não jantar ele hoje, provável que eu congele a vasilha menor. E a vez que eu falei aqui sobre congelar purê de batata, e já falei isso no Instagram também, surgiu dúvidas. O purê de batata, você congela ele perfeitamente do jeito que tá. Acabou de fazer, quanto... né? Logo depois que você fizer, ele esfriou um pouco, já congela. Na hora de descongelar, se você pegar o purê de batata, levar pra geladeira ou deixar ele descongelando, sei lá, na bancada aqui da cozinha, ele vai, quando ele começar a descongelar, ele vai descongelar separado. Vai descongelar primeiro uma água, depois meio que a batata assim embaixo, vai virar uma coisa meio estranha. Ainda assim, se você fizer isso, depois que você colocar no micro-ondas e esquentar bem e mexer, ele volta à consistência original. Como a batata tem muita água, ela separa no momento em que, né, acontece esse congelamento e descongelamento. O que que eu faço? No máximo que eu faço é, tá no freezer, eu subo pra geladeira algumas horas antes e na hora de comer eu descongelo no micro-ondas. E fica perfeito, né? Então o segredo só é descongelar bem, esquentar bem, depois mexer bastante, que aí ele volta à sua consistência.
E por fim, falamos hoje cedo, né, sobre a volta aqui, o nosso retorno, o foco total aqui na nossa alimentação e exercício físico. Enfim, vou gravar outros vlogs pra vocês essa semana, pra vocês irem acompanhando um pouco disso. Eu já falei aqui algumas vezes que eu sou adepta a uma vida em equilíbrio no geral. E que pra mim, a vida saudável como um todo, ela não tem prazo de validade. Ela é pra sempre. Então eu sempre vou pensar em fazer exercício. Eu sempre vou pensar em me alimentar melhor. Eu sempre vou ter um olhar atento pro meu sono. Eu sempre vou cuidar de quanto de água eu tô bebendo por dia. Então não me imagino existindo um dia em que eu não olhe pra isso, em hipótese alguma. Então o que eu quero é que isso tudo faça parte da minha vida, né? Não seja uma coisa à parte. Seja tudo dentro do mesmo contexto. E o que é que eu quero dizer com isso? Se eu tenho uma vida muito restrita, muito regrada, pra mim, no meu ponto de vista, isso não é durável. Isso tem prazo de validade. Porque eu, por exemplo, não consigo e nem tenho interesse em conseguir. Talvez até consiga, a palavra não seja essa. Mas eu não tenho interesse em conseguir não comer açúcar nunca mais, por exemplo. Por que que eu faria isso? Não faz sentido, né? Vai chegar um momento em que eu não vou aguentar mais viver dessa forma. Ou vai ser zero prazeroso. E essa não é a minha intenção. Só que, eventualmente, eu acho que é legal a gente dar um foco, assim, maior. Porque, às vezes, quando a gente deixa muito, muito livre, muito solto, ah, deixa seguindo aí, a gente acaba se perdendo um pouco, assim, né? E foi o que eu senti nesses últimos dias. Então, isso pra falar que é uma fase, né? Então, assim, eu quero, sei lá, focar um pouco mais nessas duas, três próximas semanas e depois aliviar um pouco mais, mas, assim, ter um olhar muito atento pra isso, né? Pra me alimentar melhor, pra fazer exercício e por aí vai. Meu jantar, pra fechar o dia, eu simplesmente taquei tudo no prato e virou esse saladão, sei lá. Aqui eu coloquei dois bolinhos de arroz e aí cortei eles assim pequenininhos pra ser o carboidrato do jantar. Coloquei a carne de porco, pesadinha assim, a quantidade que eu como. E coloquei alface, uns tomatinhos e coloquei um pouco da cenoura com pimentão aqui também. Aí virou essa big salada aqui. Depois do jantar, fui tomar banho, coloquei louça ali na máquina. Já liguei, acabei de ligar, dei um jeitinho assim rápido na cozinha, né, arrumei a pia, lavei louça na mão, enfim. E agora já são 9 horas, eu vou deitar pra dormir, porque amanhã é dia de acordar 5 de novo. E eu gosto de dormir no máximo 10 horas. Espero muito que tenham gostado de acompanhar esse vlog da minha segunda-feira, com muitas comidinhas aqui pra nossa semana. Pretendo continuar gravando aí vlog ao longo dos próximos dias pra vocês irem acompanhando tudo que tá rolando por aqui. Então, clica no joinha se você gostou, comenta muito, muito, muito aqui embaixo o que você achou, se inscreve no canal pra não perder mais nenhum vídeo, me segue no Instagram pra acompanhar tudo por aqui em tempo real. Eu vejo vocês nos próximos vídeos. Tchau!